Olha a chuva que tá agora. E frio, vai esfriar muito hoje. A cara deles, a Kali, a cara deles. No canil, olha. Oh, meu Deus do céu. Cadê essa nenezada da mãe? Tá chovendo. Olha. Eles ficam no canil quando chove. Senão, não tem jeito, né? Chácara. Ah. Chácara e Shih Tzu, e pensem em como que fica. Mas olha, vou mostrar para vocês o canil. Ah, o espaço que eles têm. Eles estavam ali, ó. Aqui. Aqui, cadê? Deixa eu mostrar para vocês os novos moradores daqui. Olha que gracinha. São neném ainda. Olha que bonitinho. Carinho, mais lindo. Ei, bebês! Aqui as codorninhas, ó. Aqui a nossa criação de codorna, olha. Aqui elas.